Larson, Hugo Baixinho Larson, culpado dos seguintes crimes: roubo de cavalos, roubo de suprimentos pertencentes ao Exército da União, roubo de suprimentos pertencentes ao Exército Confederado, ferimentos em dois vigilantes, agressão e espancamento de um homem chamado Gary O'Keefe, perjúrio, chantagem, assalto, fuga da prisão estadual, perturbação da paz, estupro, assalto em estradas, falsificação e assassinato. Por conseguinte, com os poderes em mim investidos pelas leis deste Estado, eu condenei o já mencionado Thomas Larson, vulgo Baixinho Larson, a ser enforcado até morrer. E que Deus tenha piedade da alma dele. Executem! Lamento, Baixinho. Vamos, anda logo. Assim que eu chego no deserto, me dá sede. Queima, não é? Dizem que as pessoas que têm pele fina não podem aguentar muito. Desse jeito, você não vai ter que carregar muita coisa. Para onde vamos? Para onde? Para onde eu for, meu amigo. Vamos por ali. Um forno. 200 quilômetros de uma linda areia torrada pelo sol. Até o exército tem medo de marchar por ali. Os homens do Sibley estão por lá. Os homens do Camp estão vindo aqui. Mas ninguém vai pôr os pés neste inferno. A não ser você e eu. 200 quilômetros é uma boa caminhada, não? O que foi que você disse mesmo da última vez? Se poupar o fôlego, acho que um homem como você pode aguentar. E se você não puder aguentar, vai morrer. Só que lentamente. Muito lentamente, amigão. Você na frente, por favor. Comece a andar.